Olá, fera Prevup, tudo bem? Aqui quem fala é o professor João Lúcio para mais uma dica para o Enem do componente curricular História. Hoje, ainda continuando com o século XVI, Brasil Colônia, Sociedade Açucareira. Nós vamos entender por que a decisão de Portugal em empreender o negócio do açúcar aqui do Brasil, porque açúcar. O engenho de açúcar como núcleo econômico e social, como núcleo de poder, como núcleo de urbanização, e a Casa Grande e Seizada como símbolo de poder e escravidão dentro da estrutura do engenho desse núcleo econômico e social. É preciso entender que o açúcar foi um negócio muito lucrativo nos primeiros séculos do Brasil colonial. A maior concentração deles ocorreu no Nordeste, principalmente entre os estados, os atuais estados de Pernambuco e da Bahia. Mas por que produzir açúcar? Diversos motivos levaram a coroa portuguesa a implantar a produção açucareira em sua colônia americana. Havia em certas regiões do Brasil condições naturais favoráveis ao desenvolvimento da lavoura canavieira, como o clima quente e úmido, o solo de Massapê, no litoral aqui do Nordeste. E, além disso, os portugueses dominavam o cultivo da cana e a produção do açúcar, implantados com sucesso em suas colônias na Ilha da Madeira e no arquipélago dos Açores. Assim, a metrópole portuguesa sabia que poderia obter lucro com a produção do açúcar, considerada então um produto de luxo, uma especiaria que alcançava altos preços no mercado europeu. Mas vale lembrar que o negócio açucareiro contou também com a participação dos holandeses. Enquanto os portugueses dominavam a etapa de produção do açúcar, os holandeses controlavam sua distribuição comercial, seu transporte, refino e venda no mercado europeu. Alguns historiadores afirmavam que o trabalho de produzir açúcar trazia menos lucro do que comercializar o produto. Considerando isso, o negócio do açúcar acabou sendo mais lucrativo para os holandeses do que para os portugueses. Então, no Brasil colonial, a maioria da população vivia no campo, trabalhando em propriedades rurais ligadas à produção agrícola e à pecuária. Essas propriedades rurais tornaram-se também núcleos sociais, vamos dizer assim, administrativos e culturais, como foi o caso de muitos engenhos. Engenho é o estabelecimento onde se produzia açúcar. Para alguns historiadores, o engenho de açúcar é a unidade produtiva que melhor caracterizava as condições de riqueza, poder, prestígio e nobreza no Brasil colonial. Os seus proprietários ficaram conhecidos como senhores de engenho. Eram geralmente pessoas cuja autoridade ultrapassava os limites de suas terras, estendendo-se a vilas e povoados vizinhos. A sociedade colonial não era formada apenas por senhores de engenhos e pessoas escravizadas. Além deles, haviam pessoas que de diversas ocupações, vamos dizer assim, como comerciantes, pescadores, ferreiros, carpinteiros, feitores, mestres de açúcar, purgadores, agregados, padres, funcionários do rei, né, como governadores, juízes, militares, profissionais liberais, médicos, advogados, engenheiros, etc. A Casa Grande, pessoal, no engenho, na estrutura do engenho, a Casa Grande e Senzala, que fazem parte dessa estrutura do engenho, também é um título de um livro muito importante na historiografia brasileira, escrito pelo sociólogo pernambucano Gilberto Freire, que foi publicado pela primeira vez em 1933. O título faz uma referência às duas construções mais características do engenho. A Casa Grande era o casarão onde morava o senhor de engenho e sua família,
constituía também o centro administrativo do engenho, e a senzala, que era a construção onde viviam os escravos africanos e seus descendentes, alojados de maneira precária. Além dessas moradias, o engenho também contava com outras construções, entre elas a Casa do Engenho, que era com instalações como a moenda e as fornalhas, a Casa de Pulgar, onde o açúcar, depois de resfriado e condensado, era branqueado, os galpões, onde os blocos de açúcar eram quebrados em várias partes e reduzidos a pó, e a capela, onde a comunidade local se reunia aos domingos e em dias feriados e festivos. Bem, pessoal, essa foi a nossa dica de hoje. Estude, revise e simbora pré-vupar.